Pode só botar um paletezinho e meio ali que eu vou botar ali no outro lugar. E amarrar e dar pra casa. Quer ir pra casa? Não, né? Tem que esperar a horada da marginal pra poder ir embora. Vou deixar meu cabelo crescer de novo. O que que tu acha? Olha aí. Tempo do cabelão. Meu Deus. Ai, ai, ai. Calorão, moço. Calor, calor. Muito quente. Achar um açaí pra comprar. Crescer de novo, mas ela não quer. Falou, eu gosto do seu cabelo assim. Então tem que cortar ele, né? Porque tá revoltado. Cortar amanhã, se der tempo. Tá eu, o Hernandes, o tio Carlinho e o Léo. Pra carregar aqui no mesmo lugar e descarregar no mesmo lugar. Esse aqui faz o popó. Quero ouvir. Hã? E o grito? O gritinho tá mortando aos poucos. Tem um meio ruim da garganta ainda. Mas é bem arrumadinho, né? É, só falta dar uma. A cama é bem grande. Só que tem que. Só que tem que ir certo ali higienizar essa cama. Aí tá, chega a tá ali craque, em cima quenta. Também passar um veja, né? Ah, tipo, não, mas ali, também... ali é pano, né? Não tem nem. Ah, é pano também? Não é coisa aqui. Não sei, higienização. Boa, né? Pediu assim? Não pedi, tem que ligar pro Léo. Ele tá levantando ali, vamos lá. Deixa eu só puxar o meu papel aqui, então. Vou botar os dois partes. Quê? Vai botar mais dois partes. Vai o resto. Direita, direita! Faz o popó também? Essa aí não faz popó. Ó! Vai andando no longo que é mais rápido, piá! Vai andando! Aí, vai! Saudade quando andava de longe. Muitas cicatrizes. Long. Aí muito daquilo ali. Longboard? Perdeu o trocinho aí? Já tava assim. E o tio Carlinho perdeu o escapamento? De qual? Do cargo? Já tava assim. Já tava? Já. Faz tempo. Deixa eu perguntar. O vidro do VM quebrou o quê? Quebrou a máquina de vidro ou quebrou o carro? Do VM. Já tá. Aqui, ó. No pé da aberta. Aonde? Ai, que gosto. Eu ia botar na pau de selfie, mas não vou botar. Ei, não tem corda preta? Ei, é muito caputo. Não
tem a cordinha preta. Quer cortar um tecança? Não. Não, falta só pra uma corda lá. Toma. Ah, vai cortar pra quê? Tem queira. Ah, vai cortar a corda. Você é louco? O que que tem? Não sai do teu bolso, né? Ai, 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 ó. O carro tá amarrado. O motor tá. Fui dar uma volta no. Sei, só sei que eu perdi 300 reais de parte. Nunca. Voltinha no longo. A voltinha no longo deu, cara. Nunca perdi 300 reais tão caro, né, tão rápido na minha vida. Fui dar uma voltinha no longo do Piá que mora naquela casinha ali, ó. Da esquina. E quebrei o longo do Piá, moço. Ah, eu tô gravando assim porque eu ia pegar o pauzinho de selfie, mas daí ia me dar muita mão. Eu não tô muito bonito pra aparecer hoje mesmo. Daí aí, ó. Eu não botei gravar antes porque tava com pressa pra amarrar. Queria amarrar primeiro o Fernandes. O que é? Hã? É que o pai é o quê? Aí, ó. Três rondantezinhos, dois e dois. Tesão, piá. Quem vê assim vai pro Nordeste. Se andar só de noite, chegar amanhã de manhã lá, tem que desamarrar tudo. É uma emoção assim, cara. Não sei de onde é que o cara tira tanto ânimo pra fazer uma amarração assim. Culpa tua? Culpa de quem? Tua. Por que minha? Porque eu não ia fazer. Ah. É, eu só ia passar um 2xzinho na frente, uma retinha e já era. Passa aqui, ó, piá. No meio aqui, ó. E vai no meio lá, ó. Aí, ó, se cortar as pedaços da corda, ia faltar pra ti, ó. Aí, ó. Aqui, ó. E ele acompanha teu rondante letão. Não sei como é que tu fez o rondante aqui, que ele enrolou a corda aqui, ó. Também não sei como que enrolei. Tu viu a enrolada que ele deu ali? É, ali, né? Tá velho. Tá bom, pra quem não sabia fazer. É, não. Ninguém nasceu sabendo, né? Eu faz só 10 anos que eu tô trabalhando com isso. Tamo aprendendo ainda, né, cara? 10 anos, nossa, vivido, né? Nossa. Tô com 50 anos, eu. 10 anos, tem 25. Deu dos 15. É muita coisa, né, cara? Pô, e todo dia pouco tá inventando uma coisa nova, né? Tá, toda carga o cara tenta fazer um troço diferente. Não, 10 anos não faz, mas faz o quê? Faz 4 que eu tô viajando e faz, eu trabalhei 5 anos, 5, 9. É, né? 5 com 4? 9. 9? É, faz 9 anos. Que eu lido com corda e lona, no caso. Foi 5 amarrando caminhão e carregando lá no Marquinho. Uhum. E faz 4 que eu tô viajando. Tá bom? Tá gravando? Tô? Evadiu? Evadiu? Fala. Acabou. Ó, vai rasgar o saco. Ai, ai, ai. Ficou bom? Ficou? Tesão. Tá aprendendo? Vai devagarinho, né, cara? Vai dar bom, vai dar bom. É novo. Tesão, piá. Só pegar a nota, tomar só um banho. Só pegar a nota e se botar, né? Ah, não faça isso. Tomar um banho? Aí daí tu acabou com a amarração. Tomar um banho dá 10 horas da noite. Tem que lavar na borracheira ainda. Deixa eu esconder o saco aqui. Tem que lavar na borracheira. Tem que lavar na borracheira, trocar um pneu aqui, ó. Ele fez um rombo. Au! Uma brecha! Nego do céu, tu tá ficando de louco, nego! Como é que tu não viu nenhum pneu, nego? Estourando desse jeito, nego. Você tá ficando de louco, nego. Ó, oh, vai botar uns 5 rodantes ali. Vai, 10. Vamos lá ver como é que tá o embalo do tio Carlinho. Ah,
Hã? Vamos botar direto aí? Nem sei. Vamos tirar uma bilquinha dele também. O tio Carlinho tem que dormir pra ele não ficar fechando os outros. Olha lá, dois ímpetos, né? Aí, ó, tem um canota na mão. Chama. Pra tomar banho dado. Banho? Ah, aí tá. Aí, ó. Meu Deus. Só isso que eu trabalho no truque. O Léo abandonou ela atrás e aqui na frente. Ô mecânico! Porra, velho, tu tá trabalhando em mecânico, pô? Tá bom, tá bom. Quem que deu agora? Hã? Quem que deu agora? Ele explodiu. Ele tá te gravando, essa? Tá gravando? Ah, quem que tá dando? Ah, gravei aqui, meu. Ai, meu Deus. Caralho, meu. Mineração, cara. Mineração? É. Uhum. Ah, é. Yo, então... Tu dá mago demais, tiozada. É? Capaz, homem. O cara falou que mexe virado no negócio. Que mexe o quê, cara? O quê? Ele falou que... Eu não ia amarrar quase nada. Eu ia fazer igual você ali, ó. Só que daí esse aqui começou... Ah, eu vou passar dois rondete. Eu falei, vou passar três. Eu não perco. Eu não perco. Você não viu? O Léo falou que você foi lá na esquina olhar o jeito que nós estamos falando. Não, não. Quando você tá amarrado no celular? Viu? É 50-0-1-18. Manda no meu zap, tia. 50-0-1-18? Marca aí. 50-0-1-18. Lógico que tem. E aí, cara, peraí. Ah, como é que você está, mano? Eu vou louco, meu Deus.